galera, tudo beleza? É o seguinte, estou aqui de volta hoje com mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez um videozinho aqui do Majin Vegeta Zenkai. Só que dessa vez com o seu novo equipamento platina, galera. Sim, o Majin Vegeta acabou recebendo um equipamento platina aí, né? E vamos ver como é que ele ficou com o equipamento dele nas PVPs. Bom, ele é um equipamento que dá base Strike Defense, né? Até no máximo 25. E também base de Blast Defense, também até 25. E também dá um pouquinho de vida e um dano de Special Move. Isso é bom. E também aumenta o dano que ele tem contra os Gokus, né? É um equipamentozinho aí, né, que ele é bem legal, né? Pra dar um meio que um reforço a mais pro Majin Vegeta. Deixar o Majin Vegeta um pouco mais poderoso. Montei esta equipe aqui de Vegeta Clan. Estarei usando o Trunks pro Joe Play, o próprio Majin Vegeta. E também, né, se for possível, o Trunks e a Mai, né? Mas muito provavelmente eu vá levar os Blue Boys alguma hora, né? Ou o Trunks mesmo, o LF talvez. Mas enfim, galera, bora lá para os PVPs. E a equipe também tá toda praticamente no melee, né? Então tá sensacional. Mas bora lá para os PVPs, está no novo Platina do Majin Vegeta. Beleza, gente, primeira partida aí. De novo, a pira do Vegeta Blue sem Zenkai retorna. Acho que essa coisa de grupos não foi também de tanto grande ajuda assim, né? Aí, Goku e Vegeta. Bora lá, Majin. Dando extra contra Gokus, né? Tá trocado pro Goku, então consideramos um Goku. Perfect Vanish, especial move. Receba, Kakaroto! Faleceu. Até travou, rapaz. O tempo lá, Blast, né? Au! Mas tá sem Zenkai também, então... É, não vai fazer absolutamente nada. Aí dropa o combo, meu filho. Aí, realmente... Eu não ligo para os seus cover changes especiais, tá legal? Cancelado por 10 calças aí, muito obrigado. Extra contra Goku, vamos transformar aqui. Bora soltar aquele Blast de Maroto. Será que dá hit kill? O Blast transformado? Não. Morreu. Bom, pelo menos consegui fazer um LFzinho aí, né? Tá legal. Nossa, Perfect Vanish de novo. Tá bom, vamos fazer o LF do Majin Vegeta. É, primeira partida deu pra ver um pouquinho aí do Majin Vegeta. Nem tanto porque a equipe do cara tá meio bunda, sabe? Mas a gente vai ver mais na segunda partida aí como é que o Majin Vegeta vai se comportar. Mas na primeira aí, tá mostrando realmente que ele tá mais poderoso. O Majin Vegeta está mais nervoso, ele tá mais puto da vida. Galera, segunda partida aí. Uma saga from the movies, a gente pode dizer assim, né? Com os androides aí. Demais. Fazer a especial skill de Majin Vegeta. Eu adoro, porque tira tudo. É uma delícia esse especial skill. Só não cancela a cover. Se cancelasse a cover, seria muito roubado. Especial move não? Não. Ótimo. Eu não ligo para seus cover changes. Eu só vou ignorar a mesma existência. Nossa, olha o dano. O problema é que só tem um blast. Aí, agora sim. É só isso mesmo. Só arranquei o Mui da partida. Com dois palitos. Vamos arrancar o Super Saiyajin 3 também. Aquele Rise Rush. Vamos de Blast, vamos, meu Daninho. Jesus, olha. Caramba. Vegeta não perdoa os Goku mesmo. Principalmente o Super Saiyajin 3, né, Vegeta? Você queria ter o Super Saiyajin 3, né, cara? Mas você não tem. Fazer o quê? Os Trunks ajuda. Gurei, agarei. Isso daí. Sobre isso. Vamos deixar o 17 bater aí no Majin, Vegeta. Mas já 18 não.
Você consegue manter um daninho legal ainda mesmo em desvantagem? Consegue? Consegue bem, hein? É, mas não dá pra ficar pra sempre aqui. Pulou, tomou Burning Attack, morreu, acabou, Trunks vingou o Gohan, e é isso aí, galera. Terceira partida, simbora. Galera, let's go aí. Terceira partida com o nosso querido Goku Mui, né? Nosso brother, nosso parceiro aí, que vai tomar uma bela porrada do Majin Vegeta. Meu Deus, mas que dano, hein? Isso é porque ele nem se transformou ainda, hein? Mas pra que fazer duas trocas, cara? Namerunah! Aí a gente faz ele com uns 500 debuff aí. E troca pro Trunks. Peguei. Jesus, olha. Eu gostaria de trocar pro Mui, né? Não, não trocou pro Mui, não. Perfeito, Vênus. Ixi! Aí realmente não tem o que eu fazer. Ixi! Me pego no combo, mas vamos ver o quanto o Majin Vegeta tanca, né? Já que ele tanca muito bem. Tancando liso. Tancando bem liso. Vou deixar ele aí pra tomar ult também. Ih, mas resolveu cancelar os meus buffs, tá ligado? Ixi, vamos ver o que vai acontecer, hein, galera. Será que vai dar muito dano? Matar acho que não vai, mas vamos ver. Ixi, deu bem legal. Vamos recuperar bastante vida aqui. Ô louco, mano, ele fez uma perfect range de longe. Talvez esquivar, não dá. Não, não daria, ainda bem que ele não fez a ult. Ainda bem que ele deixou a ult pra agora. Nossa, ainda bem mesmo. Final Flash. Não foi bom ainda. Errou. Fazer a ult. Vamos lá. Nossa, ele não trocou para o Vegito. É porque eu pensava que ele ia trocar para o Vegito. Por isso que justamente o Luke de Blast toma. O Kumuji se foi. Aí você não vai gostar nem um pouco se eu esquivar, hein? É, mas fazer teco aí... Ah, droga. Nossa, e ele foi um pouquinho melhor que eu. Durante o Spiritual Play... Se for pra ter que tomar RR, eu vou ter que deixar ele mesmo. Não vai ter muito o que eu fazer, não. Só se eu trocar pro Trunks e a mais, mas acho que compensa mais perder o Future Play. É, não vai ter o que fazer. Vou de Blast e irei de Blast. Será que a gente acerta? Será que é... especial. Ok, não temos muito problema porque ele deu desconect. Mas a gente termina a partida. Você não vai gostar de me atacar, vai. Bom, se fosse você... Oh, maravilha. Empurra o inimigo para trás. Meu Deus do céu, olha o dano. Fazer assim de novo. Puxa uma carta. Agora você troca, né? Coisa bonita. Ele puxa especial move. Eita, não puxou não. Dá pra esquivar, jogo. Lembrando que o Majin Vegeta, ele cancela... Eita, preu! O Majin Vegeta, ele cancela cover changes quando ativa a minha ability, né? Então, isso é muito bom. Fazer Rising, então. A gente termina matando o Vegeta no Rising Rush. Nossa, e ele tá com dano legal, o Majin Vegeta, hein? Ele tá batendo bem, ele tá com... viado! Tá com dano um pouco maior do que o normal, hein, galera. Ele tá muito brabo mesmo. O bicho ficou mais forte com o Platino. O Zenkai dele já veio muito bom, mas o Platino deixou mais poderoso. É, mas a velocidade de puxar carta ainda faz falta. Beleza, galera. Vamos aí pra mais uma partida. O Kumui. Dois Fusion. O Majin Vegeta vai adorar brincar com esse Goku Mui.
com o Vegito aí não. O Vegito aí realmente é um intrometido. Eita! Segura! Segundo especial bom. Ó, peguei! Peguei! Tá imaginando que ele não ia pular. Peguei. Bora lá, Mad. Eita, olha o dano. Melhor fazer assim, ó. Transforma. Pula pra trás. E vai de strike. Não tem gostado de puxar carta, né? Não estou com nenhuma carta na mão também. Perfect Venice, obrigado. Nossa, olha o dano. Meu Deus, cara. Rising. Não tem Vegito. Então é Mui ou é Vegeta. E ele resolveu escolher o Mui. Aí, Majin Vegeta torturando o Goku Mui. Mais uma vez aí, galera. Toma. Boa. Sobre isso que a gente conversa aqui, rapaz. Receba. Que isso, Majin Vegeta tá com um dano muito bom, velho. Perfect Vanish, né? Então tem que aproveitar. Joga pro Trunks. Vai tocar pro Godito, não vai? Ainda não trocou. Agora que eu tô com o Majin. Agora que eu tô com o Majin, né? Ih! Ai, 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 ai. É meio triste, viu? Será que a gente acerta? Acho que alguém acertou esse Rise Rush, hein? Tirando nulificação de cores. Ah, não. Special Skill. É triste. Não quebra meu ult, não. Ah, ele não quebrou a ult. A ult, pelo menos, não. Eita. Acho que você dropou. Agora eu não dropei. Olha que legal. Vamos lá, Gohan. Faça o seu famoso Masenko. Diminui o tempo de substituição pra eu esquivar e tomar. Aí. Tanca pra nós aí, meu filho. Quero testar uma Nivedita, cara. Mas tá difícil. Tá meio difícil. Não tá complicado. Tá meio difícil só. Acabou. Que droga, né? Tá complicado, galera. Tá complicado, mas a gente consegue. Nove, oito, dois. Ah, moleque. Seguinte, hein? Puxa. Esquiva. Faz assim. Não! Meu especial skill foi primeiro. Nossa, só porque eu ia matar de LF, hein? Mas o dano foi muito bom ali, hein? Caramba. E bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like. Se forem novos no canal, dá uma olhada no conteúdo aí. Vê se gosta, beleza? Se gostar, não se esquece de se inscrever aí. É isso aí, galera. Lembrando também que temos o servidor do Discord, né? O link está aí na descrição para quem quiser entrar lá. Server tá top, entra lá. E bom, galera, o que eu achei do Majin Vegeta? Mano, ele tá bem forte, ele tá muito legal mesmo. Tá tankando melhor, tá tirando bem mais dano até do que antes. E olha, platininha aí, como um Zenkaizinho 7, tudo upadinho, o Majin Vegeta fica muito legal. Para as equipes dele mesmo, né? Como, por exemplo, a própria Vegeta Clan, ele fica legal aí, né? Saiyajins também, né? Que são as duas character tags que ele mais dá ability, né? Claro, ele de líder em alguma outra equipe também pode dar certo, né? Mas olha, que legal mesmo. Tô até pensando em fazer algum videozinho dele aqui, mas olha, legal pra caramba mesmo. Lembrando, galera, que tem o ID da guilda do canal pra quem quiser entrar aí, né? O ID está aí na descrição.
E como sempre, no final de todos os vídeos, eu dou um salve especial para todos os membros da guilda inscritos do canal. Então, vamos lá dar os salves, não é mesmo? Vamos esperar carregar. Salve pro John BJ, salve maninho, tamo junto. E também ao Namek, salve aí. E esse é o vídeo, galera. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Valeu, falou e fui!